necessariamente grandes ligações com a tradição clássica, pelo menos do ponto de vista da prática musical. Quando comecei a estudar composição, sim, tive aí sim tive, e um pouco antes disso também, tive um contacto sério com a música contemporânea clássica. Uhum. E diga-se contemporânea clássica porque música contemporânea, há muita música contemporânea. Lá está, outro rótulo que é também, só exatamente. Temporal, não é mais nada. Mas se, chamamos, se falamos de música contemporânea clássica, estamos a falar de música dos anos 50, 70, 70, não é? A tradição de Darmstadt e pronto, sabemos okay. Também quem são os nomes. E obviamente, quando comecei a estudar composição, isso foi interessante e continua a ser interessante apesar de tudo, mas na altura foi era um mundo que eu não conhecia tão bem quanto uhum. aquilo que fazia antes, não é? Uhum. Por isso foi excelente e abriu-me imensas formas de pensar na música e isso foi importante. Pronto, está feito. Okay. É isso que foi isso. Mas, se calhar este processo estou a pô-lo assim um bocado mais despachado, não foi, demorou. Claro, se calhar um bocadinho mais do que eu estou a imaginar. Mas eu não estou preocupado. E a possibilidade de ainda continuar a trabalhar de uma forma inconsciente em ti, ou não? Está sempre lá, okay. Está sempre lá. Mas é assim, eu acho, para mim faz um bocado de confusão esta coisa do rótulo, porque a sensação que eu tenho é que sempre que eu estou a tentar, ok, isto é uma música clássica, ou tradição clássica, digamos assim, uhum. E eu estou aqui, sempre que eu estou a tentar fugir, há sempre alguém que espera, anda cá, lá vou eu, não vais por aí. Mas, ou seja, um exemplo claro disto que eu estou a falar é, ainda há uns dias estava a fazer uma apresentação numa conferência, e estava a falar sobre uma peça minha que é, se calhar, uma das peças mais desligadas desse ponto da música de tradição clássica. É uma peça para percussão, guitarra elétrica, metade da peça está escrita, metade da peça improvisada, é música super rítmica, muito ligada ao free jazz e ao rock experimental, se calhar, ao noise, ou seja, as conexões, é que quando falo desta peça, quando penso nesta peça, penso em free jazz, penso em rock, em noise, ou seja, penso tudo, são tudo estéticas e práticas musicais bastante distante da música clássica, e eu fui por aí porque realmente era isso que eu sentia. E a primeira pergunta que a pessoa me faz, mal eu acabo de apresentar isto, é: olha, peço desculpa, mas estou a ver aqui uma ligação com o Pierre Schaeffer. Ok, quer dizer, isto é claramente música de duas pessoas a fazer barulho, tocar algo muito grotesco. Psicadélico quase, e falam em Pierre Schaeffer. E essa ligação foi porquê? Foi pela organização sonora? Pelas diferenças químicas que tens na peça? A pessoa em questão uma das pessoas que estava a organizar a conferência, e isto não tem nada a ver com a pessoa em si. Sim, porque sim. Aquela pessoa vai estar a julgar ou a enquadrar a música que ouve consoante o background que está lá, e foi muito normal. O que eu achei piada foi, e eu, claramente, numa conferência, a tentar ser a fugir o máximo possível a esta postura de compositor clássico, arrogante, e quando estou a tentar fugir, alguém diz: ah, espera aí que vamos falar do Pierre Schaeffer. Pronto. Vai ser a tua. Ou seja, sempre que eu estou a tentar fugir, alguém era: temos a falar do Pierre Schaeffer. Ninguém me perguntou: olha, qual é que é a influência do Sonic Youth aqui? E é assim tão incómodo para ti? Não, é giríssimo. Ser ligado à música... À música clássica? Sim. Ok. Para me responderes, precisaste pegar numa... outra vez na chama do Beatle. Do Beatle, não são quatro. Dos Beatles. Ainda está morto, mas... Que estava morto não também. Sim. Não me é nada incómodo, porque não há nada de errado com uma estética musical, acho que as coisas existem e a beleza está nisso. Okay. Aquilo que me faz só confusão é a dificuldade, mais uma vez, de muita gente dentro do meio em que nós estamos inseridos, uhum. No meio musical artístico, ver as coisas sempre dentro da caixa. Mesmo quando nós tentamos, olha, anda comigo, eu vou-te mostrar uma coisa diferente. Elas, ok, vamos lá, então lá vão eles com a caixinha. Quer dizer, sim. Não faz absolutamente sentido nenhum. Ou seja, as pessoas estão sempre
muita gente está sempre a ouvir ou a ver nova música, nova arte, mas sempre com a mesma perspectiva. E não achas que o facto de sair dessa caixa, por exemplo, é um bocadinho essa ideia que eu li há uns dias, que é, as pessoas estão sempre a tentar fugir do onde estão enquadrados. E vamos imaginar, estão dentro de um quintal, sobem ao muro e saltam e pensam, fugi do quintal, fugi do quintal da música contemporânea, clássica. E não achas que se estão a meter noutro quintal? Que até, claro. por reação ao que sofrem diariamente, ao facto de serem fechados sempre, pode ser uma sensação de alívio. Mas ainda assim é uma caixa também. Salta de uma caixa para outra. Ok, isso é completamente. É capaz de ser completamente verdade. A questão é. É um bocado pela contínua insatisfação de. Ok, eu passo algum tempo numa caixa, sigo para a próxima e depois sigo para a próxima. Isso é que. Okay. Eu tenho a perfeita noção que o que eu estou a fazer agora é exatamente onde eu quero estar, sem tirar nem pôr, mas já estou a começar a subir para o próximo muro para ir para o próximo quintal, para a próxima caixa. Okay. E, aliás, para várias caixas, na verdade. Não sei como é que faço isso, mas estou a dizer... Okay. A questão é... Chegas acima do muro e olhas e pensas, eu vou para aquela caixa ou saltas? Que, como é que acontece? Eu já sei onde é que estão as caixas e já sei os casos. Nesse caso, é um bocado género, sei onde é que estou. Estou a gostar muito do que estou a fazer, mas também tenho... Mas sinto necessidade de começar a fazer isto, ou isto, ou tenho saudades daquilo. Tens uma consulta então, às 5 e tens que abandonar. Tenho que abandonar. Não. Então começo, vou abandonando aos poucos. Sim. Basicamente é um caminho. E a piada é essa, a piada é que eu tenho certeza absoluta que daqui a 10 anos vou estar a fazer algo completamente diferente do que estou a fazer agora. Uhum. Até porque, daqui a 2 anos, se eu estiver a fazer exatamente o que estou a fazer agora, eu vou-me aborrecer. Claro. Eu não quero aborrecer com o que estou a fazer. Claro. Portanto, o que eu tenho que fazer é constantemente mudar-me. Não só pela música em si, porque caso contrário vou estar a criar música constantemente igual, praticamente, as pessoas que estão à minha volta não têm que vão estar sempre a ouvir o mesmo tipo, olha, mas uma peça... Se não, porquê que vão estar a pedir peças novas, não é? E por mim próprio, porque eu não quero aborrecer. Sim. Ou seja, eu tenho necessidade de mudar. E por isso é que eu estou agora a fazer música muito diferente, estou a tocar um bocado mais, estou a escrever... Uhum. Estou a escrever jazz, eu não gosto de expressão também de texto. A palavra jazz é uma coisa muito grande, mas estou a escrever música dentro de uma prática musical mais ligada ao jazz, pronto, digamos assim, e fica assim um bocado no ar, mas com uma alta muito interessante e com uma abordagem completamente diferente, que é uma coisa que uma pessoa contemporânea não pode fazer, não é? Do ponto de vista... Académico, sim. Sim, do ponto de vista académico, do ponto de vista artístico, somos livres. É essa a grande discrepância entre o ponto de vista académico e artístico. Hoje em dia, o que é essencial na tua música? O que é essencial? Tchan, tchan. Hoje em dia, e sabendo que vais mudar, ou seja, mais uma vez vou fazer a pergunta de outra forma, que pode soar diferente, mas eu acho que está ligado, que é qual é ou quais são os elementos que mostram uma identidade pessoal na música que escreves? E outra questão é, em relação à tua música, tu tens utilizado muito a imagem, vídeo, não é? No teu trabalho. É possível, o vídeo é uma parte essencial da tua peça ou é possível ouvir a tua música sem vídeo? Pronto, são... Três perguntas completamente. Seja na última. Como quiseres. Porque
eu já tive algumas questões de alguns performers ou ensembles, poucas, acontece poucas vezes, mas volta e meia acontece. No género, epá, e se nós tocássemos esta tua peça que é para ensemble eletrónica e vídeo, e se tocássemos sem vídeo? Que no fundo é o que estás a perguntar. Sim, sim. E eu costumo dizer, ah, pois, na boa, pá, toca uma peça, toca uma sinfonia de Schubert, mas pá, não temos cordas, tira as cordas, não se nota. É a mesma coisa, quer dizer, eu não vou estar, eu não vou estar a, se eu escrevo uma peça com instrumentos eletrónico e vídeo, é porque isto faz todo sentido e não se podem dissociar. Não há nada aqui que seja puramente enfeite, não enfeite. Então, qual é a possibilidade de eu ouvir uma peça tua na rádio? Eu tenho... Pronto, o Carlos... Exato! O Carlos claramente não anda a ouvir música. Não, eu ando, exatamente por isso é que eu estou a perguntar. Porque eu tenho quase a certeza que alguma da música, da tua música para que eu ouvi na rádio, teria imagens. Não. O vídeo não aconteceu? Poucas. Sim, mas já aconteceu. Aconteceu, mas poucas. Foi Plastic Air? Não. Ah, o Plastic Air, esta peça que estava a falar um bocado com para o guitarra elétrica. Que usas o vídeo. Sim, mas essa peça efetivamente passou na rádio e aliás, tem passado na rádio em várias rádios europeias. Sim. Coisa muito engraçada. A verdade é que é provavelmente uma das minhas peças em que a ligação de discurso entre música e vídeo é super forte e há muita coisa a acontecer que só acontece por causa do discurso do vídeo. Ou seja, assim perde-se muita coisa ao ouvir só a música. Mas há obviamente há outras peças em que eu diria sim, consegue-se ouvir sem vídeo, mas não é o seu objetivo. Claro e, que sim. E eu seria a primeira, sou a primeira pessoa a dizer. Se não vão tocar sem vídeo, ou se não há meios para isso, não se toca. Prefiro isso. Eu escrevo as duas coisas sempre lado a lado. Mas pronto, mas não sabem, tenho escrito alguma música sem vídeo ultimamente. E cada vez mais. Porque lá está, é tal como. Mas tiveste uma fase. Sim, tudo tinha vídeo. Tudo sim. Tinha vídeo. Mas, e por isso mesmo estou um bocado. Acho que foi uma fase excelente e saíram coisas que saíram algumas peças que gosto bastante, mas não sou um bocado cansado. É um quintal passado. É um quintal passado, já estou aí para o próximo. Okay. Embora tenha alguns projetos agora, algumas encomendas com multimédia, vídeo, multimédia, luz. Sim. Mas. Parte visual. E sim, que me interessa e continuo super interessado, mas está-me a saber bem voltar ao som só, muito sinceramente. Ok. E então, não sei se queres responder à outra pergunta, o que é essencial na música ou quais são os elementos que mostram a identidade pessoal? Se os reconheces, eu acho que eles estão lá. Gravados. Não, sim, não, estou a dizer, sim. Em primeiro lugar, há um posicionamento estético, estético e de prática musical, em que eu me coloco nessa estética, nessa prática musical, não do ponto de vista intelectual de é aqui que eu quero estar e vou. Não, simplesmente do ponto de vista emocional. É isto que me apetece fazer, é isto que eu gosto. E também, um bocado ao contrário, também não faz mal nenhum pensar ao contrário que é eu claramente não quero fazer isto. Claro. Cada vez acho que ajuda mais. Sim. E, sobretudo se tiveres as duas coisas. Eu quero fazer isto e claramente não quero fazer nem isto nem isto. Vou para ali. Isso é ótimo. E isso tem acontecido bastante. E esse caminho tem. Quais são as características? É um bocado complicado. Sobretudo acho que tem a ver com um. Será a utilização, por exemplo, de. Sei lá. De uns ritmos que a música clássica contemporânea tentou evitar. Sim, por exemplo, eu não quero entrar em pormenores técnicos, também, lá é outra coisa que eu também fico um bocadinho. Estou cansado e já me dá um certo mal-estar, nojo, é quando se fala de música e as pessoas vão. Pois, porque naquele compasso XPTO havia um 5 contra 7 contra 11 contra 44.5. Não estamos a falar de música, estamos a falar de técnico. Sim. Agora, indo um bocadinho por aí, não quero fazer isso, mas indo por aí, por exemplo, acontece-me, eu voltei e meia dou por mim a ter peças
em que todos os clichês, haverá clichês nas peças, não é por aí que eu quero, não estou a negar isso, mas todo aquele clichê da música contemporânea, de polirritmias, que muitas vezes toda a música, do meu ponto de vista, com pouca direção rítmica, é uma coisa que eu evito, não, simplesmente não aparece. Entertainment.